Meus queridos, eu vou falar de um assunto muito importante, assunto alarmante, inclusive, que pode estar acontecendo dentro da sua casa ou muitas vezes com você mesmo. Desde 2015, setembro ganhou uma nova cor. Com o propósito de fazer uma campanha de prevenção ao suicídio, o Setembro Amarelo é um projeto promovido pelo CVV, que é o Centro de Valorização à Vida, juntamente com o Conselho Federal de Medicina e a Associação Nacional de Psiquiatria. O CVV foi fundado em 1962 na cidade de São Paulo. Atende pelo telefone 188 de forma gratuita, por chats, e-mails e também pessoalmente. O Setembro Amarelo é uma campanha de conscientização sobre a prevenção do suicídio, com a proposta de associar a cor ao dia 10 de setembro, que é o Dia Mundial de Prevenção do Suicídio. A ideia é pintar, iluminar e estampar o amarelo nas mais diversas resoluções, garantindo mais visibilidade à causa. Ao longo dos últimos anos, escolas, universidades, entidades do setor público e privado e a população de forma geral se envolveram nesse movimento que vai do norte ao sul do Brasil, colorindo de amarelo monumentos como o Cristo Redentor no Rio de Janeiro, o Congresso Nacional e o Palácio do Itamaraty no Distrito Federal, o Estádio Beira-Rio no Rio Grande do Sul e o Elevador Lacerda na Bahia. E até o mesmo grandes times de futebol do país já participaram da campanha. E para falar dessa causa extremamente importante, trouxemos um voluntariado do CVV, o senhor José Luiz Húngaro, que desde 2009 atua nessa causa. Muitíssimo obrigado pela tua presença. É gratificante demais receber uma pessoa que tem uma grande experiência, que recebe e fala com tantas pessoas, né, ligações de tantas pessoas do Brasil inteiro, para falar sobre a prevenção do suicídio. O que levou o senhor a se tornar um voluntário? Quando eu era criança, havia propaganda do CVV em que uma pessoa ficava na rua com a mão estendida e parecia para todos que passavam tratar-se de um mendigo que queria algum recurso para entrar e beber no bar. E quando passa alguém e dá uma moeda, ele se levanta, vai, põe no orelhão e escuta: CVV, boa noite. Eu ouvia aquilo e dizia: se um dia eu puder ser voluntário, e procurarei essa instituição. E foi o que eu fiz quando me aposentei em 2009. Uma coisa que também está chamando muita atenção é o crescimento do jovem que busca o suicídio, né? A faixa etária que mais procura, você tem uma ideia de quem mais procura hoje o CVV? Não existe uma faixa definida. No telefone é muito heterogêneo, mas no chat e nos e-mails é predominantemente a população jovem, adolescente e criança. Criança menor, também? Também. É comum, eu sou plantonista do telefone e de e-mail. Costumo responder e-mails de 7, 8 anos, 10. É surpreendente. Zé, vamos separar em dois assuntos. Agora que você me chamou a atenção das crianças aí, que eu não sabia, e o jovem, certo? A criança que vai aí dos seus 5, 6 anos de idade até os 12, 13 e depois entra na juventude. Essa criança, ela procura o CVV, muitas vezes motivados por causa de uma separação dos pais, briga dos pais. O que leva essa criança a buscar? Também. Ela sente aquele clima de discórdia e se insatisfaz com aquilo. O bullying na escola também? Também, bullying, sim. E dependendo do clima que tem em casa, ele não se sente com coragem, com abertura suficiente para falar que aquilo está incomodando, para alertar, no caso dos pais, que aquilo, além da situação que é grave em si, está causando um desconforto muito grande para eles também. E liga, escreve para o CVV ou liga para o CVV. A predominância maior é escrever. Muitos dos jovens, eu acredito pelo assunto que os psiquiatras, psicólogos falam, que procuram
começam a pensar no suicídio devido à frustração. Por que os jovens de hoje não enfrentam, têm uma fraqueza na hora de enfrentar a frustração? Qual é o assunto que eles comentam com vocês? Então, isso é uma consequência da sociedade moderna. A sociedade moderna requer uma imediatidade para tudo. As redes sociais provocam, demonstram o que chamamos de mundo da fantasia e nem todos podem se integrar a essa fantasia que é apresentada e começa a se frustrar. Frustrados, entram num processo de dor e precisam falar sobre isso. Se não falar, podem recolher-se e até chegar no máximo no fundo do poço e pensar em suicídio. Os pais estão nos assistindo nesse momento, certo? Tem criança que os pais percebem uma modificação no comportamental, tanto no jovem como na criança. Quais são essas mudanças comportamentais que podem ser percebidas pelos pais? No caso de criança, antigamente se dizia que nós perdíamos os filhos para as ruas. Hoje nós perdemos os filhos para os quartos. Se a criança ou adolescente só fica preso no quarto o dia todo, deixa de se alimentar regularmente, é a luzinha amarela que está acesa e que precisa de cuidado. Os pais devem criar um clima de abertura, de acolhimento, para que os filhos falem do mal que estão sentindo, da dor que estão sentindo. Tá, no caso de, vamos para agora para uma meia-idade agora, caso de separação, que é muito comum, famílias se separam hoje como o jabuticaba cai do pé, né? Nós sabemos disso, né? Já não existe mais aquele valor que foi tanto pregado a vida inteira que hoje, infelizmente, tá se acabando, né? Dois aspectos, a separação pode levar ao suicídio e também o ninho, o síndrome do ninho vazio. Ambos podem, porque é uma realidade nova de muita dor. O casamento, a sociedade moderna trouxe essa nova realidade mesmo. Antigamente não se falava em casamento que se desfazia, hoje é comum. E por conta disso, as pessoas, os cônjuges, eles têm que administrar uma nova realidade, qual seja, dividir o seu tempo com os filhos, quando há, e a nova vida que eles constroem com novos parceiros. Tudo isso requer muito mais de nós. E nem sempre estamos suficientemente preparados emocionalmente para isso. E essas sequelas fazem com que comecemos a remoer. Se não encontrarmos ajuda sozinho, devemos procurar e perecemos. É muito feliz o seu exemplo, porque a separação é causa, sim, de pessoas que podem pensar em suicídio. E aquela casa que sempre foi agitada e de repente os filhos vão embora também e fica aquele vazio. Igualmente, é verdade. Isso também dói muito. Dói muito, sim. A gente sabe que ainda o maior índice de suicídio está no público mais velho, né, na terceira idade. Por que dessa ocorrência? O idoso, ele já não tem mais, naturalmente, o vigor de 18, 20 anos. E nem todos admitem essa mudança. Nem todos aceitam essa mudança naturalmente. Some-se a isso doenças que reduzem a capacidade motora e fazem com que o idoso, não se sentindo mais capaz de realizar, integrar a sociedade como ele o fazia antes, pense uma forma que para ele, naquele momento, solucionaria o problema. Pensa em suicídio. Tem muita reclamação dos pais, que os filhos que não visitam, essa história toda? É muito comum isso. Esquece dos pais. O que você mais ouve, de vez em quando eu vou em asilos, o que mais se ouve é isso dos internos. Os filhos colocam-nos lá e não os visitam depois.
Seu Húngaro, é Zé Luiz Húngaro, mas chama de Húngaro, né? Exatamente. Seu Húngaro, quais são os principais sintomas desse suicídio, no contexto geral, até para as pessoas começarem a prestar mais atenção em casa? A pessoa que pensa em suicídio, ela dá sinais. É claro que esses sinais não são tão visíveis assim, mas, por exemplo, vocês não vão mais sofrer comigo, eu queria ir para longe daqui. Essa vida está uma droga. Essa vida está uma droga, eu vou deixar de ser um peso para vocês. E também a pessoa que muda seus hábitos. Todo final de semana ele se encontrava com os amigos. De repente ele sai do trabalho e vem direto para casa, se põe em frente à televisão, vai para o quarto. Isso deve chamar a atenção. Isso é o momento de chegar perto da pessoa, oferecer a sua compreensão, o seu acolhimento e perguntar o que está acontecendo. Você quer falar comigo? E provavelmente ele vai se abrir, se ele sentir confiança que você quer ajudá-lo genuinamente. A depressão é uma das principais causas que leva ao suicídio? É uma das causas que pode levar ao suicídio. Nem todo caso de depressão culmina com suicídio, mas pode levar, sim. Todas as pessoas podem ligar de maneira gratuita para o CVV? Sim. Sempre que estiver com essa dor que nós estamos mencionando aqui, pode ligar no CVV, no 188, 24 horas por dia. Qual foi o caso mais interessante que o senhor atendeu, que foi gratificante na tua vida nesses 10 anos? Eu acho que teria muitos, mas eu destacaria o que me vem à memória agora. É um caso, uma ligação que eu atendi uma vez, próximo ao Natal, e é importante registrar que nesta época do ano, Natal, as ligações crescem assustadoramente no CVV, em Sorocaba, de 20% a quase 30%. Uma pessoa ligou e disse: olha, eu ligo todos os dias para o CVV. E eu sempre me emociono quando falo disso. E a pessoa disse: mas hoje eu quero agradecer, desejar a você um feliz Natal. Então, o fato dela ter dito que ligava sempre expondo a fragilidade e o sofrimento que ela tinha, e ela pensar em desejar um feliz Natal para o voluntário, me marcou. De modo que isso me emociona sempre que eu lembro. Ufa! Toca aqui. Super obrigado, viu? Gratidão por você poder entregar amor para as pessoas, que é o que nós temos que fazer, né? De alguma maneira a gente tenta contribuir aqui para você que tem algum sintoma ou para você que tem essa percepção de alguém. Ajude, se entregue, dê amor, dê atenção. Procure orientar. Temos aí o CVV para o Brasil inteiro, 24 horas por dia, né? Fazendo esse trabalho lindo no Setembro Amarelo, que não é só em setembro, é o ano inteiro, né? E existe a oportunidade, inclusive se você se interessar de ser um voluntário, está aí o telefone aparecendo, onde você pode buscar informações para que você possa ser também um doador do seu tempo para o bem do próximo, né? E que a gente faça isso o ano inteiro, não só no Natal, como ele está dizendo, né? E para você que muitas vezes está sozinho, e eu não sou voluntário, não tenho a propriedade do Zé aqui, mas digo o seguinte: monte uma mesa na rua, chama o vizinho, coloque uma porção de feijão, se você não tiver nada, mas faça alguma coisa por você, entendeu? Chama o teu vizinho, rache uma galinha juntos, entendeu? Coloque um quisuco na mesa, mas comemore, viva a vida, saia disso que você merece. A vida é para ser vivida. E a gente não está aqui para falar que a gente é melhor porque está aqui e o outro está lá, não. Todos nós somos iguais. Tem ventos que levam alguns para o alto mar e outros que levam para as rochas, né? Infelizmente. Então, para quem tem habilidade de velejar, mude a vela. Faça com que essas pessoas que estejam nessa embarcação saiam do lado rochoso e vá para o alto mar.
entendeu? Para viver a vida. O programa de hoje termina por aqui. Desejo um fim de semana lindo para vocês. Aproveite, divirtam, ligue para os amigos, visite os parentes, entendeu? Tenta falar menos mal das pessoas e procure agradar mais as pessoas. Viva a vida. A vida é para ser vivida, tá bom? Um beijo no coração, uma semana próspera, abençoada. Semana que vem a gente vai voltar com muito mais. Mas pode ter certeza, feito com tudo com muito amor. Porque aí você de casa tem a certeza absoluta que merece cada tempo nosso para vocês. Forte beijo no coração e até semana que vem. Que Deus continue te iluminando, meu caro. Obrigado. Seja feliz e até uma próxima ocasião. Tchau. Tudo de novo. Ah, meu Deus do céu, que alegria! Vamos lá. É, tá. 5 minutos da minha voz é caríssimo, né, meu? Pegar esse microfone e vamos lá. Com o intuito de ser um bairro... O que eu falei? Com o intuito. Ah, com o intuito... Com o intuito... Tá. Peraí, fique quieto. Tá. Localizada a 20 quilômetros do centro de Piedade,